Salve, salve, galera, bem-vindos a mais um Caverna de Metal, onde a resistência proibida começa aqui. Mais um episódio aqui do Caverna de Metal. E eu tava pensando aqui comigo aqui. E a Ledinha, hein? Ficou com medo de uma caixa. É? Uma caixa a pilha. Aí eu pergunto pra você, Ledinha, aí você tira a pilha, acontece o quê? É? Falando em caixa, Ledinha. Falando em caixa, eu tenho um presente pra você, Ledinha. Olha, olha. Caixa? É caixa? Agora não é uma pilha, não. Olha, olha. Fazer um rolê aqui, São Bernardo do Campo, aqui no cemitério. Acabei encontrando a caixa, Lidia. Olha lá, Lidia, olha lá, ó. Tá vendo, Lidia? Ó. Só que aquela ali não é a pilha, não, Lidia. Aquela ali é de madeira. E aí, Lidia? É? Beleza? Até o próximo vídeo, galera. Curte, compartilha e comenta, hein? Valeu! Até a próxima!